E aí, Silêncio, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é Rafa, bem-vindos a mais um vídeo do canal Game Sims. Hoje temos aqui uma casa inicial na nova cidade que eu não lembro o nome agora, gente. Olha, não pesquisei o nome da nova cidade, acredita? Enfim, estamos aqui mais uma vez em Tomando as Rédeas, tá? Essa é a última expansão que saiu para o The Sims 4 aí. Hoje estou fazendo uma casa inicial aqui para vocês, como eu disse. O último vídeo foi um rancho bem maior, né? Para mostrar mais os objetos e tal. Agora sim, a gente vai começar uma gameplay, vocês no caso, com uma casa inicial aí de menos de 22 mil simoleons, tá? Eu coloquei 22 mil simoleons para começar a fazer o lote e tal. E aí sobrou uns simoleons aí, uns mil e pouco e tal. Mas caso não deu dinheiro, vocês podem tirar algumas coisinhas desnecessárias aí da construção. Ela tem dois quartos, tá? Um quarto de criança, barra pré-adolescente e tal. E o quarto principal da casa, então. Se vocês não têm intenção de jogar com uma criança ou com um adolescente, ou não quer esse segundo quarto, vocês podem transformar esse quarto em outra coisa, ou tirar esses objetos e mudar uns outros para ele e tal. E aí, conforme for passando a construção, eu vou explicando melhor. Essa construção aqui, ela foi um pouco. Foi interessante fazer ela, porque eu não sabia se eu ia conseguir fazer uma casa inicial com essa expansão. Só que os objetos são até que baratos pra usar aqui na construção e tal. Só alguns são mais baratos que os do jogo base mesmo. Então, deu bom pra fazer a casa. Coloquei tudo que eu precisava colocar aqui. Tem computador. Tem segundo quarto, né? Que é uma coisa que eu não coloco muito em casas iniciais. Mas tem também uma área bem grande pro cavalo. É uma casa de dois andares, né? Então, tem tudo isso. Que soma aí pra construção no geral. Tem lareira, chaminé. Tem também o negócio de fazer néctar, vai ter aqui também. Então vocês podem fazer uma grana a mais aí vendendo néctar. Já vai estar tudo aqui incluso na construção também. Então é bem bom mesmo. Coloquei essa casa nessas cores mais alegres. Então queria fazer ela vermelha, um branco aqui fora. Por dentro também vai ter muito branco, bege, um rosê, né? Cores. Então vai ser uma casa mais coloridinha, mais alegrezinha, mais clarinha. A outra foi também, mas era uma coisa um pouco mais rústica, madeira, né? Essa aqui é uma coisa rústica, mas mais clarinha, assim. Mais fofa, digamos assim, tá? E aí eu fiz uma live aqui no canal. Antes de sair a primeira construção, eu fiz uma live aqui. Que era uma construção um pouco mais escura, né? Um celeiro um pouco mais dark, madeira mesmo, assim, bruto e tal. Então, se você quer ver esse celeiro que eu fiz lá, aqui no canal, em live, que é uma coisa mais bruta, mais preta, marrom escuro, uma coisa mais. Uma coisa mais bruta mesmo, assim, nesse sentido de cores fortes e tal. Vai lá na live que eu fiz esse ranchinho, mini ranchinho, tiny rancho. Lá pra vocês poderem conferir. Aqui ele só tem um quarto mesmo e tal. E ficou bem legal, eu gostei bastante. É, eu fiz ele em 1h05 por aí. Então, vai lá ver essa live que tá bem legal também, de acompanhar ali rapidinho. Você pode acelerar o vídeo no YouTube, né? E colocar uma musiquinha de fundo, por que não? Mas não deixa de conferir esse conteúdo do canal. É, eu tô pensando o que é que eu posso trazer por aqui em outros vídeos com essa expansão. Então, se você tem dica, ideia do que eu posso fazer aqui nessa cidade que eu não lembro o nome, comenta aqui embaixo para mim saber o que você quer ver por aqui. Lembrando que essa construção vai estar para download externo aqui na descrição do vídeo, como sempre, tá? Não tá na galeria ainda porque eu estou com problema com o meu jogo, então é só link externo por enquanto, tá, gente? Mas é sobre isso, dá pra colocar de boa aí no jogo de vocês também. Mas me contem, vocês estão jogando, quem comprou, ou quem baixou, enfim. Vocês estão jogando nessa expansão? O que vocês estão achando? Tá valendo o preço? Nunca tá, né? Mas enfim. Conta aí pra mim qual tá sendo a experiência de vocês nessa expansão. Se vocês estão jogando, o que que vocês estão achando, o que que faltava. Né, comenta aqui embaixo pra gente saber o que que tava faltando. Falta muita coisa, mas pra você, o que que falta mais assim nessa expansão que você queria que tivesse e não veio, né? Mas enfim, queria que tivesse pônei, por que não, né? Uns pôneis. A gente vir aí andar pela cidade. Acho que ia ser legal. Essa construção também sofreu várias mudanças durante a construção dela, elementos que eu tirei, que eu coloquei de volta, né? Então, tem aí algumas mudanças que vocês vão ver do resultado final pro que eu tô fazendo agora no vídeo, tá? Então ficou meio que assim, eu coloquei esse cercado branco, esse portal branquinho também, o carro branco, as colunas, a escada branca também. Eu tô gostando bastante de fazer esse detalhe na frente, assim, na fachada, no telhado, né? Como se fosse, assim, umas colunas mais altas, esse beiral, assim. Eu tô gostando de fazer esse detalhe aí que eu fiz também,
na última construção que saiu do canal. E eu fiz aqui, talvez farei nas próximas, né? Com algumas diferenças, algumas melhorias, talvez não. Tô pensando em algumas coisinhas aqui. Mas enfim, na parte interna, o piso da expansão. Essa parede é do jogo base, né? Que veio aí novas cores pro jogo base. Eu gostei bastante dessas cores sóbrias que vieram, assim. Achei que combina bastante com alguns tipos de construção. Então, gostei muito, muito, muito. Coloquei uma lareira aqui nessa casa mais rosa, assim, um rosezinho, assim, bem bonitinho. Então, como eu falei, uma decoração mais fofa. Então, o piso é branco, as paredes são... Tem detalhe branco, as janelas são branquinhas, os eletrodomésticos vão ser brancos também. Né? Só não tem... Queria que tivesse essa bancada de baixo branco e estampa de madeira, queria. Mas, né, o que vai estar tendo aí por enquanto é esse meio cinzinho, assim. Mas eu também gostei bastante. Essa bancada, por exemplo, é mais barata que a mais básica do jogo base. Então, deu super pra usar aqui na construção. Depois eu vou trocar o fogão também por um melhor. Então eu vou fazendo algumas melhorias conforme for sobrando dinheiro, né? Eu sempre faço isso. Eu boto as coisas importantes na casa primeiro, banheiro, cozinha, quarto, né? Depois eu vou trocando, vou melhorando, vou adicionando detalhes e algumas frescurinhas, assim, na decoração pra ficar bonitinho. Mas primeiro eu vou nos mais importantes mesmo. Depois eu vou na decoração em si, assim. Esse vídeo ficou bem rápido. Ficou bem curto, na verdade. Porque a construção não é muito grande também. E alguma casa inicial, né? Não tem tanta coisa assim. Pra ficar enrolando vocês com vídeos e vídeos e vídeos e minutos e minutos. Mas, né? Espero que vocês tenham gostado dessa construção e desse vídeo. Não esquece do like, se inscrever no canal, ativa o sino de notificação. Tô fazendo os dois quartos de cima agora, com essas camas belíssimas. Que vieram com a nova expansão, eu gostei muito das camas que vieram. São baratas também. Essa cama aí é mais barata que a cama de casal do jogo base, por exemplo. É a mais básica, então é bonitinha também. Esse guarda-roupinha aí. O guarda-roupa que veio, eu acho que é 300 e pouco. 350, 400 simônios. E esse guarda-roupinha aí eu consegui montar com 150, né? Esse móvel é 50. E as roupas é 100, então deu 150 aí, simoleons, pra montar essa arara de roupas aí, pra você poder usar de boinha, economizando uma boa grana, né? Coloquei uma mesinha de cabeceira aí como caixote. Uma casa inicial também não precisa ter seus luxos, né? Então, assim, acho que ficou bonitinho também esse caixotinho aí, pra essa coisa mais rústica, né? Mas sem muita condição, aqueles. Mas, enfim, coloquei um tapete de cavalinho. Coloquei um violino aí pra criança se distrair também, sei lá, né? Um espelho eu vou colocar também. Então, deu uma preenchidinha com alguns objetos essenciais aí, mas nada demais. Essa planta não vai ficar aí, vai sair daí. Porque naquele corredor eu vou colocar a prateleira pra colocar o vinho, sabe? Pra envelhecer o néctar. Pra envelhecer lá em cima, então... Vocês vão poder ganhar uma grana vendendo o néctar aí. Eu não sei como funciona o rolê dos néctars, porque eu não joguei com essa expansão ainda. Eu só construí pra vocês. E é meio que isso, assim, não joguei muito, não sei muito sobre ela, então comenta aqui embaixo o que você achou até agora. Coloquei um rádio, não coloquei TV, porque a TV tava cara, aí eu coloquei um radinho, coloquei umas cadeiras de balanço aí na frente pra ficar conceito, coloquei também um computador aí no cantinho, né, antes de atrever o computador, eu preferi colocar o computador nesse canto aqui, essa mesinha também super bonitinha, esse verdinho. Essa madeirinha em cima, achei muito linda essa mesa. E agora, eu vou começar a trocar algumas coisas, adicionar coisa, né? Detalhes, decorações, porque os mais importantes eu já coloquei. E aí, sobrou o dinheiro pra eu poder fazer essas alterações. Eu quis deixar um dinheiro sobrando, pra vocês poderem ter uma folguinha aí quando comprarem a casa, tá? Fica bem bacana, bem legal. Tem a casinha do cavalo ali do lado, tem um lugar pro cavalo poder treinar também, né? E aí vocês podem comprar a bola pro cavalo, mas tem bebedouro, tem comedouro do cavalo também. Tem as plantas no chão, né? Tudo isso. Então, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu tô tirando um moinho pra colocar os silos, que eu acho que ficou bonitinho também. Tem vermelho no silo, enfim. Espero que tenham gostado do vídeo. Não esquece do like, se inscrever no canal. Até o próximo vídeo. Fica as imagens finais e com o resto do vídeo aqui. Tchau!